Se alguém pensa que é sábio, reconheça a sua insensatez. Se alguém pensa que já entendeu, se alguém pensa que já sabe, se alguém acha que já tem a receita, agora sim, reconheça a sua insensatez para começar. Que pretensão a nossa! Diante de tantos mistérios, ainda achamos que sabemos. Que pretensão a nós! Diante de tudo que nem chegamos a conhecer, nem chegamos a saber do seu funcionamento, diante de tudo que nos cerca, nem chegamos a entender, a descobrir, ainda chegamos a ter a pretensão de que sabemos a receita do dar certo. Reconheça a sua insensatez. Nós temos, claro, um conhecimento, uma experiência de uma coisa ou outra, de um momento ou outro, mas a receita não temos. Nós temos um alcance conseguido, uma ótica, um aspecto bem vivido, uma situação experimentada, outra situação experimentada, com os anos várias situações experimentadas, mas a receita não. O Senhor nos convida à humildade. O Senhor nos convida a reconhecer. O Senhor nos convida com a sua palavra a perceber quem Ele é. A grande tentação humana consiste em justamente se julgar autossuficiente. Minimizar o Senhor, diminuir o Senhor e aumentar a nossa capacidade, possibilidade, alcance, relativizando todas as coisas, achando tudo, peraí, não é bem assim, calma, vamos perdendo a sensatez, vamos perdendo a lógica, vamos perdendo a coerência. Nos tornamos uma pessoa que fala coisas que não correspondem ao que de fato a vida é ou a situação é. Se alguém acha que sabe, reconheça sua insensatez. É um convite direto, direto, a parar antes de continuar. Se alguém acha, já reconheça. Se alguém começou por esse caminho, pare. Perceba o equívoco. Reconheça a sua insensatez. Que loucura! O fato de começarmos a ter a pretensão, a palavra já nos adverte para que a queda não seja maior. Glória a Deus! O Senhor é bom. O Senhor é misericórdia. E essa é uma palavra que mostra a assistência de Deus. Não só Ele nos visita, não só Ele nos fala, não só Ele nos responde, não só Ele intervém, como na palavra já existem várias intervenções, várias, se fala biblicamente, admoestações, né? Várias indicações de correção de rota para cada um de nós. Bendito seja o Senhor. Se alguém acha, reconheça a sua insensatez. Reconheça
e não vai em frente nessa insanidade, é loucura. Meu Deus e meu Senhor, tem piedade de mim, que sou tão pretensioso tantas vezes. Aqui no meio dessa praça, buscando a Tua presença, refletindo a Tua palavra, eu reconheço de tantas formas o quão pequeno sou. Refletindo a Tua palavra, eu reconheço o quanto preciso crescer. Tem piedade de mim, meu Deus. Claro, eu não quero ser alguém completamente incapaz, mas não foi isso que o Senhor disse. Eu não quero ser menosprezado, mas não foi isso que o Senhor fez. Eu não quero ser diminuído, mas não é isso que o Senhor está dizendo, fazendo, realizando. Ele está justamente para que eu não me diminua mais, para que eu não cometa erros maiores e ainda fique pior a minha situação. Ele já está me indicando, peraí, calma, para não colocar os pés pelas mãos. Se alguém acha que sabe, reconheça a sua insensatez, comece de novo. Vai com calma para poder alcançar, para poder conquistar, para poder subir, para poder ir mais longe. Aí sim. Meu Senhor, eu reconheço. Eu reconheço minha pequenez. Eu reconheço que com todos esses anos continuo errando, continuo precipitando, continuo estabanado, colocando os pés pelas mãos, nos atos, nas decisões, com as pessoas. Eu reconheço traumas em mim, fragilidades em mim, situações que me provocam reações desproporcionadas. Eu reconheço feridas, eu reconheço incapacidades, mas reconheço também dons, reconheço também graças, reconheço também muitas coisas que recebi. Obrigado, meu Deus, pela Tua providência em minha vida. Obrigado, meu Senhor. Apesar de tudo que tenho e apesar de tudo que recebi, ainda me convidas a acertar, a ir mais longe, a me dar bem, a ser melhor. Obrigado, Senhor. Capacita-me. Obrigado, Senhor. Corrige-me. Obrigado, Senhor. É isso mesmo que eu espero de Ti. Que não me deixes em queda. Que não me deixes no chão. Que não permitas que o estrago seja maior do que aquilo que eu tantas vezes já faço, atrapalhando Tua graça. Ajuda-me a ser um colaborador da Tua obra. Ajuda-me, Senhor, a ser alguém que corre para a Tua presença, caminha ao Teu lado, busca Tua orientação. Toca em minhas mãos, toca em meus olhos, toca em meu coração e faz-me melhor, Senhor. Eis-me aqui, Senhor, Teu servo. Eis-me aqui, Senhor, uma pessoa que espera em Ti. Glória ao Pai, glória ao Filho, glória ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Jesus, eu confio. Jesus, eu espero. Jesus, eu quero acertar. Eu quero ir em frente. E contigo eu serei mais que vencedor. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.